Érica, aniversário da Érica Joia, da loja física, realizado com bastante sucesso e muito brilho, né? Isso mesmo, toda semana, né, nós tivemos essa promoção que foi sucesso de um ano de loja física, loja lotada de segunda a sábado, né? Hoje é o último dia. E muita gente aí começando o seu próprio negócio, tá chegando o fim de ano e querendo revender Érica Joias, querendo conquistar aquela renda extra. E aqui é o lugar certo. E aí eu deixo o convite aberto para você aí de Bacabal, região, para vir nos visitar. A gente fica aqui na rua 28 de julho, muito fácil aqui, próximo da Ardi Lingerie. Você vem começar o seu negócio, nós temos a maior variedade e o melhor preço da região. De onde fez tanto sucesso assim, esse brilho da Érica Joia aí, que já é sucesso na cidade de Bacabal, gerando emprego e renda no mundo. Isso aí, já é sucesso a marca Érica Joias. Hoje a nossa marca já distribui aí para mais de 10 estados do país. É sucesso nossas revendedoras aí revendendo, conquistando renda extra, conquistando renda principal. E esse sucesso, né, é muito gratificante no meu coração, levar independência para essas mulheres, levar flexibilidade de horário e levar autoestima através dos nossos acessórios, né, além das semijoias, óculos solares e relógios, que a gente também vende tanto no atacado como no varejo. Para você também que quer comprar uma peça para consumo próprio, você pode vir, que aqui nós temos a maior variedade e o melhor preço.